quem chega, Poliana, bateu! Golaço! Pro meio, vai chegando Poliana! Conseguiu sair bem da marcação a Poliana, o levantamento dentro da área de cabeça! Direta! Na primeira trave, faz o corte a Poliana. Tem lançamento, Poliana pela ponta direita, faz o corte pro meio, vai para cima da marcação da de menor. O cruzamento é feito de perna esquerda, passou. Abriu a jogada para Poliana, vem o cruzamento, bola por baixo. Faz inversão de jogada, coloca na Poliana aqui pela ponta direita. Poliana levou para cima da Jane, trouxe por dentro mais uma caneta. Vem a Poliana, grande jogada. Fabi Simões, antes dela, número 2. Poliana recupera, trabalha pela meia direita.